grip off your lapel. Make that grip 2-on-1. Fecha a guarda mais alto, escala o pescoço dele para travar ele. Fazer ele para você. Isso, aí that grip, break that grip. Busca a bola, busca a manga dele. Quebra a postura dele, puxando a manga. A manga esquerda dele, puxa. Isso. Melhora a guarda. Isso. Entra mais o quadril na guarda, está muito longe o quadril. Isso. Entra a mão direita, rápido. Isso. Entra de novo. Vai, faz o teu jogo agora, viu? Vai. Faz o que quiser agora. Brinca um pouco. Bota 5,5. Tem muito tempo para ficar. Vitor, vamos pintar, vamos, falta 1,50.
40. Pull it out. Two hands, pop it.